pra frente. Pode vir pra frente. Isso. Não, ele consegue. Tá da hora. É aí mesmo, é. É aí. Vai, sim, pai. Vai, sim, pai. Pai. All along you've been a fool, and it's getting old. Fazer pequenininho. Ela tá defendendo o pequenininho. Você não via? Segura aí. E aí, amor? Lava ele, amor. Lava bem direito, lava direito. Machuca nada, pode fazer forte. De boa esse. Do is bury your head, you know. Might as well be dead. Once you find the good, you'll learn to take the bad when it's your turn. All along you thought that you were better off if all you knew was gold. All along you've been a fool. It's getting old. All along you thought that you were better. Bon! Demo! Bon! Não vai dar. Bon! Olha lá, tá abrindo a boca aqui. Vai lá do outro lado. Vai do outro lado. Aí. Põe, né? Põe! Aí. Gostoso, que gostoso. Acabou, rapaz. Acabou, cara. Acabou. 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 Já era. Olha a trombona. Foge da tromba, amor. Pô, só me deu uma bananinha. Olha o meu tamanho. Só uma banana. Só uma bananinha. Olha o seu tamanho, tá gordo.